devem ter notado que eu promulguei, e vai entrar em vigor imediatamente, um novo regime de remuneração excepcional nas urgências do pessoal de saúde, nomeadamente médico, que é justo pela sobrecarga de trabalho. Por outro lado, obviamente, ao longo do tempo, destes meses, em julho já lá vai, praticamente, mas agosto e menos setembro, haverá reajustamentos fundamentais nas urgências para fazer face não apenas às necessidades portuguesas, mas à pressão do turismo. Porque há essa pressão complementar em alguns polos, como Lisboa e outros, que aumentam eventualmente as necessidades e a procura de serviços de urgência. Eu entendi que, de facto, havia uma justificação de urgência para o diploma e, antes disso, certificamos junto do Governo de que havia disponibilidades para pagar. Foi perguntado especificamente, dentro da autonomia dos hospitais, haverá cabimento para aquilo que envolve, em termos de despesas, o novo regime legal? Foi-me dito que sim, eu, aliás, digo isso mesmo na nota que acompanha a promulgação, nessa convicção que promulguei. E essa medida será suficiente para fazer face a essa pressão? Como imagina, esta medida é um paliativo fundamental, essencial, num domínio. O resto é muito mais vasto. Passa por organização, passa pela capacidade de resposta em várias estruturas, em vários momentos por todo o país, portanto tem que ser um esforço conjugado. Esta é uma medida adjuvante, quer dizer, que ajuda e que é justa. Mas é evidente que vai ser um esforço importante, como todos os verões, e agora com a pressão de turismo muito maior do que em 2021 e sem comparação com 2020 e provavelmente a ultrapassar 2019. Bom, essa pressão existe.